Oi pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. No vídeo de hoje eu vou te ensinar a fazer esse brinco florzinho em macramê, um modelo que ficou muito fofo e eu espero muito que vocês gostem. Vamos lá para o vídeo? Para fazer o nosso brinco, eu vou usar aqui cinco fios na cor amarela, né, para fazer o miolo aqui da flor. E esses fios, eles têm 40 centímetros. Vou usar também esse fio azul. Ele tem uma linha prata aqui junto com ele. Muito bonito esse fio. E esse daqui eu usei 9 fios de 40 centímetros. Eu vou precisar também de uma base para brinco, né, a tarraxa e um elo para prender esse brinco aqui na base depois. Vou pegar um fio amarelo aqui. Vou dar um nozinho só para prender aqui na base. E os outros fios eu vou colocar aqui. Uma laçada simples. Parar, ajeitar bem esses fios, ó, para formar um miolinho aqui bem bonitinho. E eu vou fechar esse meu elo, formando um elo aqui, ó, com um ponto festonê. Então, esse aqui vai ser o meu fio guia, e eu vou fazer a laçada sobre ele. Vou continuar aqui com o meu fio guia e eu vou trabalhar o ponto festonê por toda a volta aqui do miolinho da flor. Aqui você vai ajustando as linhas, ó, para ficar bem certinha essa laçada que a gente prendeu os fios amarelos. Vou fazer aqui agora a última linha da minha carreira. Eu vou dar um nozinho bem pequenininho nessa última linha, só para marcar que ela é o final aqui da minha carreira, porque eu tô trabalhando aqui, ó, de forma em espiral. Então, eu vou marcar aqui a última linha com um nozinho, que fica mais fácil de saber aonde que começa e aonde que termina. Agora, em cada intervalo desse daqui de linha, eu vou adicionar um fio azul. Então, eu vou continuar aqui com o meu fio guia. E no meu fio guia, eu vou adicionar
o fio azul que eu vou formar a pétala. Fazendo aquela laçada simples. Encosta lá, deixa bem apertadinha essa laçada. Vou pegar aqui o próximo fio amarelo e vou fazer o ponto festonê. Aperta bem, para ele poder ficar bem certinho aqui. Vou colocar mais um fio azul. Com a laçada simples. Ajusta bem para ficar bem bonitinho aqui em cima. Pegar o próximo fio amarelo e eu vou fazer o ponto festonê. Vai ficar assim. E dessa forma, eu vou colocar todos os meus fios azuis até eu chegar aqui. Coloquei, né, todos os meus fios, um em cada intervalo, né, de ponto aqui. E agora eu cheguei no último fio meu que eu dei o nozinho. Vou fazer o ponto festonê nele também. Já passei o fio azul aqui, né, no meu fio guia. Vou encostar ele lá e vou fazer o ponto festonê com a minha última linha amarela. Vai ficar assim. E nesse momento, se você já estiver fazendo a outra peça, né, para formar o par, você dá uma conferida assim para ver se eles estão mais ou menos no mesmo tamanho. Vou pegar aqui mais 9 pedacinhos de 20 centímetros do fio azul. Vou dobrar ele na metade e eu vou colocar ele aqui, ó, na primeira linha azul. Vou usar aquela laçada simples, passando por baixo e depois aqui por dentro da argolinha. Vou separar aqui e vou fazer uma laçadinha com cada fio. Passar aqui por dentro e vou puxar. Vai ficar assim. Vou fazer outra laçadinha e pegar aqui por dentro. Vou puxar. Vou firmar bem esse trabalho no fio guia e vou levar ele lá, encostar ele lá no miolinho da flor. Vou pegar aqui o próximo fio azul, vou passar ele por cima dessas duas linhas aqui e eu vou trabalhar o ponto festonê. Então, vou passar ele aqui por dentro. E vou apertar ele bem lá no cantinho. Vou fazer com o outro fio também. Vou continuar aqui com o meu fio guia. Vou pegar esse fio aqui, que foi o que a gente colocou, né? Aquele fiozinho de 20 centímetros. E eu vou fazer um ponto festonê com ele também. Para fechar a pétala da florzinha. Vai ficar dessa forma. Feito isso, para não ficar muito fio aqui e atrapalhar na hora de fazer o processo, o resto aqui das pétalas, eu vou vir aqui e eu já vou cortar e selar. Na hora de fazer isso, tem que tomar cuidado para não cortar os outros fios que estão aqui, ó, que ainda vão ser trabalhados. Então, junta todos eles aqui embaixo. Separa bem e aí você vem e corta.
Já vou aproveitar para selar também. Na hora que eu selar, eu vou jogar esse arremate aqui para trás. Vou apertar e fazer esse movimento com o dedo. Já posso vir aqui e cortar essa pontinha também. Vou fazer o mesmo movimento, ó. Empurrar ela lá para trás. Vai ficar assim a parte de trás. E a parte da frente vai ficar limpinha. Vou fazer mais uma pétala. Mais um fiozinho daquele de 20 centímetros. Dobrar na metade. Vou pegar aqui o primeiro fio para poder colocar ele. Então, vou fazer aquela laçada simples. Mais uma laçada com cada linha. Então, vou fazer a argolinha aqui e passar por dentro. Vou fazer com o outro também. Vou encostar lá pertinho da flor. Deixa bem encostadinho mesmo, tá? Para não ficar folga de linha aqui entre a pétala e o miolo. Vou pegar aquele meu próximo fio azul, ó, vou passar ele por cima desses pequenos aqui e vou trabalhar o ponto festonê sobre ele. Lembrando sempre que o ponto festonê a gente precisa fazer duas laçadas para formar um ponto. Vou pegar aqui o próximo, né? A linha onde a gente colocou o fio de 20 centímetros e vou fazer o ponto festonê com ele também. Mais uma pétala, né? E já vou aproveitar para arrematar isso daqui. Vai ficar assim na frente e atrás. Vai ficar assim. Se ficar algum fiapinho de linha, você vem aqui depois e já sela para ficar mais fácil. Assim eu vou fazer todas as minhas pétalas aqui da primeira carreira de pétalas, tá? Vou adiantar aqui e já volto para mostrar para vocês como que a gente faz a carreira de baixo. Fiz aqui todas as pétalas da minha florzinha, como é que ficou? Se você quiser parar por aqui também, é só arrematar os fios amarelos e também vai ficar bem bonitinho o brinco, tá? Atrás vai ficar assim. E agora eu vou achar o meu fio guia aqui. Lembra aquela linha que a gente fez um nozinho? Ó, tá aqui, né? Então, eu vou virar aqui o meu trabalho. É essa linha aqui, né? Pra marcar o final, né? Então, eu sei que o próximo fio aqui é o meu fio guia. Então, eu vou pegar ele aqui de novo. E agora, eu vou trabalhar com a minha florzinha do lado do avesso. Fio guia aqui, eu vou colocar mais 9 fios, 40 centímetros. E em cada intervalo desse daqui, ó, entre uma linha e a outra, eu vou colocar o fio azul. Fio guia, vou colocar o fio azul nele, com a laçada simples. Encosta lá. Vou pegar aqui o próximo fio amarelo e vou fazer um ponto festonê. Vou colocar mais um fio azul, né? Dobra na metade e coloca aqui com uma laçada simples.
pegar aqui o próximo fio amarelo e vou fazer o ponto festonê. Vai ficando assim. E em cada, entre uma pétala e outra, eu coloquei um fio azul, pra gente fazer a próxima pétala. Assim eu vou fazer toda a minha volta aqui da florzinha. Coloquei aqui todos os meus fios azuis, né? Ficou dessa forma. E agora eu vou trabalhar de novo aqui pelo lado direito da peça. Então, eu vou pegar e eu vou fazer o mesmo processo da pétala que eu fiz aqui, eu vou fazer nessa carreira de pétalas aqui embaixo. Então, eu vou prender aqui. Vou pegar mais 9 fios de 20 centímetros, vou dobrar na metade e eu vou colocar aqui no fio azul. Vou pegar o primeiro fio aqui e vou colocar com uma laçada simples. Ajustar bem, aí eu venho e faço mais uma laçadinha aqui, ó. Uma de um lado, outra do outro. Vou encostar lá, bem pertinho do miolo da flor. Vou pegar o próximo fio azul, vou passar por cima. E eu vou trabalhar aqui o ponto festonê. Pegar aqui o próximo e vou fazer mais uma laçadinha do ponto festonê. Vou pegar agora esse fio aqui, que foi onde a gente pôs, né, o fio de 20 centímetros. Vou passar ele aqui por baixo do fio guia e vou trabalhar o ponto festonê. Vai ficar assim, uma pétala aqui por baixo, né? Entre uma e a outra, assim. Vou pegar aqui o próximo fio azul e vou fazer a minha próxima pétala. Da mesma forma que eu fiz essa. A cada pétala que você for fazendo, vai arrematando, porque senão fica muito fio para você arrematar de uma vez só. Fica confuso, vai ficar difícil, porque olha aqui a quantidade de fio que já tem. A gente ainda está acrescentando mais, né? Então, dá um pouquinho mais de trabalho, né? Que você tem que parar toda hora para arrematar, mas fica mais fácil depois. Vou fazer aqui o restante das pétalas e já volto para a gente montar ele aqui na base do brinco. Terminei aqui a minha segunda carreira de pétalas. A florzinha ficou assim. Ficou parecendo aquela florzinha que a gente chama de 11 horas, né? Achei que ficou bem fofinho. Aqui ainda tem fio amarelo, se você quiser fazer mais uma carreira de pétalas, né? Pode ficar a seu critério aí. Vou aproveitar agora, então, para poder já arrematar o meu fio amarelo. Eu vou deixar o fio guia aqui para arrematar por último. Eu vou cortar ele bem rente aqui. E vou selar.
pegar o próximo. Cuidado nessa hora para você não se queimar, não queimar as pétalas aqui também, tá? Por último, eu arremato aqui o fio que foi o fio guia. Ficou assim a minha florzinha depois que eu arrematei os fios amarelos. E agora é só encaixar o elo aqui na base. Outra ideia é você usar esses pinos aqui de colagem. Então, passa super cola aqui e encaixa ele aqui dentro. Aí vai ficar um brinco de pino, né? Então, vamos lá, vou pegar meus alicates aqui para abrir o elo. Na hora de abrir o elo, vou dar uma dica. O elo, a gente nunca abre ele assim, tá? É sempre assim. Eu vou fazer esse movimento com o alicate. E quando eu estiver abrindo o elo, além de estar puxando assim, né? Aqui tá a pontinha do elo. Além de puxar ela de um lado e do outro, eu vou empurrar um pouquinho meu alicate para dentro. Por que que eu faço isso? É pouca coisa, tá? Que a gente vai empurrar. Mas na hora de fechar o elo, um vai estar fazendo pressão contra o outro e não vai deixar o elo escapar aqui da flor ou então escapar da base. Então vai ser assim, ó. Aqui tá a emenda do elo. Vou segurar com os dois alicates, um de um lado, outro do outro. E vou fazer aquele movimento, ó. Eu vou abrir e empurrar um pouquinho. Pra na hora que voltar, um fazer pressão contra o outro. Um lado fazer pressão contra o outro, pra esse elo não abrir mais. Vou escolher aqui uma pétala da minha segunda carreira e vou colocar o elo. Então, vou usar esse furador de papel só para abrir um espacinho aqui, ó, para conseguir encaixar o elo aqui dentro. Passei aqui e vou encaixar o brinco. Voltei, ó, tá vendo que um lado, ó, ele tá bem pra dentro do outro? Então, agora eu vou voltar ele aqui, ó. O encaixe fica perfeito dessa forma e ele não corre o risco de abrir. Então, fica aí pra vocês a diquinha pra hora de abrir os elos para montar as suas peças de bijuteria. E esse foi o vídeo dessa semana, esse brinquinho super delicado. E eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não se esquece, já deixa o meu like aí para ajudar o canal. Um beijo, gente, e até o próximo. Tchau!